Chegamos hoje no dia mais importante do ano litúrgico, a festa da ressurreição do Senhor. O Evangelho é muito sóbrio. Diz assim que, de madrugada, Maria Madalena, na versão de Mateus, saiu sozinha e foi até o sepulcro de Jesus. Chegando, ela viu que a pedra grande tinha sido rolada. Ela olhou e aí sai correndo para avisar Pedro e João, dizendo assim: tiraram o mestre e eu não sei onde colocaram o seu corpo. E aí Pedro e João vão correndo até o sepulcro. E o que sobra para nós desse primeiro encontro? O que eles veem é o sepulcro vazio, os lençóis, o pano que estava sobre a cabeça. No Evangelho de Mateus não tem nenhuma visão daquele anjo que diz, no Evangelho de Lucas, né? Por que que vocês estão procurando entre os mortos aquele que está vivo? A primeira mensagem da ressurreição é isso: a vida vence a morte. Jesus foi o vencedor da morte para ele e para nós. A palavra que no Evangelho de Mateus é dita é, primeiro, alegrai-vos. Nós estamos invadidos por muita tristeza. Tristeza de perder pessoas queridas, tristeza de ver a maldade no mundo, né? Como esse assassinato de crianças na creche em Santa Catarina. Quem pode imaginar que alguém entre num lugar só de crianças, 4, 5 anos, e sai matando? Para quê? Né? Então nós temos, né, motivo de tristeza. Tem violência, tem fome, tem injustiça, e a gente vai mergulhando na tristeza, depois na depressão. A mensagem da Páscoa, em primeiro lugar, é alegrai-vos. A segunda mensagem para aquelas mulheres é não tenhais medo. A gente também deixou que o medo invadisse nossas vidas, né? Já tem gente que não sai de casa. Ah, eu tenho medo de ser assaltado, eu tenho medo disso, daquilo. E nós vamos aumentando. Os medos significa paralisia, nós não temos mais iniciativa. Então, o que nós podemos tirar dessa mensagem da Páscoa do Senhor? Eu creio que, em primeiro lugar, nós temos que mandar embora a indiferença. As mulheres dizem: ó, morreu, acabou, vamos ficar em casa. Não, nem raiou o dia, elas saem correndo para o sepulcro. Então, a primeira coisa, nós temos que vencer a indiferença. Mas não tem nada a ver com isso.
Ah, tem gente passando fome, tem desemprego. Não, isso não quer dizer nada. E a campanha da fraternidade desse ano foi esse chamado forte de Jesus aos discípulos que querem se desincumbir, mandando, cada um vai se virar, vai procurar pão, aquela multidão. E Jesus diz para eles, dai-lhes vós mesmos de comer. Então a Páscoa nos convida a vencer a indiferença. Nos convida também a trocar o nosso coração. A gente deixou que nosso coração se enchesse às vezes de amargura, dizer, ah, não adianta nada, eu também não quero saber de mais nada, o mundo não vai mudar. Então a Páscoa quer dizer, é possível mudar o nosso coração, é possível mudar o mundo e não ficar assim, alheia, né? Eu não quero mais nada, eu não quero mais nada. Não, a Páscoa nos convida a ser protagonistas de novo. E também Jesus, ele diz para as mulheres, ide anunciar, ele dá uma missão. Nós não queremos mais assumir nenhuma missão na comunidade, na cidade, no nosso país. A Páscoa nos convida a voltar a ter essa missão. Missão do quê? A missão do cristão é anunciar que Cristo está vivo. A missão do cristão é deixar nascer de novo no coração o que nós temos de melhor e não de pior, aquilo de pior. Às vezes a gente deixa que o coração seja tomado pela mágoa, pela tristeza, pela vontade de vingança. Não, a Páscoa é alegria, compromisso, mudança de vida, solidariedade com os que necessitam. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.